É hora de matéria pura aqui no Feminíssima. E matéria pura é sinônimo de confiança, de muita tecnologia, de conhecimento, de sabedoria, porque eu aprendo toda semana aqui com a Kari. É, né, Kari? Não, a gente estuda para que a gente possa explicar melhor, para que o cliente leve o que gosta, né? E saiba o que está usando. Com certeza. Sempre que eu te digo, né? E hoje, ó. Reparem bem nesse produtinho, porque esse produtinho vai resolver muita coisa pra vocês. Esse produto aí, né, cara, ele é o Botox sem Botox agulha. Botox em creme, Botox sem agulha. Me diz uma coisa, isso aqui é um... É um como aplicador. É que coloca? Então, assim, a gente abre ele. Tá. Tá. Puxa. Ah, tá. E daí ele vem... E daí tu vai passando as botinhas. Daí usa as botinhas. Ele leva a gente... Em torno de 30 dias para mostrar o resultado, isso. Não é? E depois tu vai fazendo a manutenção. Uma vez por semana, isso, depois. De início, 3 vezes por semana, depois 2 vezes por semana e vai mantendo ele. E vai mantendo. E tu nunca perde esse efeito mais do Botox. Consegue manter ele por longos tempos, né? Isso aqui, assim, ó. E não precisa agulha. É uma joia. Cara, eu vim trazer outras utilidades. Mas antes de tu falar da outra utilidade dele. Eu sei que a matéria pura odeia falar em preço, mas quando a gente ouve falar num produto desses, que é um Botox em creme, as pessoas sabem quanto que custa mais ou menos um Botox. Eu só queria dar uma ideia de preço dele. Ele tá R$149, tá. Carmen. Ele funciona em torno de 45 a 55 dias. Tá. Depende do rosto, depende... Porque quando é só pro Botox, a gente avisa pra aplicar 4 rodinhas. Claro, quais são as regiões, né? Ele dura 50 dias. Então, assim, ó, gente, em torno de... É R$149. R$149. Eu faço questão de dar o preço, porque é um produto, assim, revolucionário. Mas vamos às outras utilidades dele. Sabe, Carmen, eu tava conversando com uma cliente. Sinal, podemos até dizer, a Rua da Corban. Isso, a Rua da Corban. E ela me disse que levou pra rosácea. Né? E que para ela funcionou maravilhosamente bem. Ela disse que foi o primeiro verão que ela passou sem rosácea, ela disse que consegue pegar sol, que ela agora consegue trocar de temperatura, né? Então eu queria explicar um pouquinho o que, que é a rosácea e por que, que ele funciona. Vamos né? lá, então. Então vamos lá. A rosácea é uma inflamação da pele. Normalmente acomete mulheres acima dos 30 anos. Mas pode acontecer em homens, pode acontecer em mulheres mais novas. O que, que ela é? Começa com aquela vermelhidão que a gente enxerga. Depois que a pessoa pega sol, depois que a pessoa ingere bebida alcoólica, depois que a pessoa faz exercício físico, ou troca para altas temperaturas e baixas temperaturas, aquele rubor, que a gente chama aquele vermelhidão, aquele quente, é o início da rosácea. Depois a rosácea vira aquelas veinhas. Sabe quando a gente enxerga a pele que é cheia de veinhas? Aquilo também é uma rosácea. A rosácea tem cura? Não, ela tem tratamento. Então a gente consegue tratar. Ah, mas então não tratei e ela evoluiu. Ela daí fica aparecendo umas espinhas. E é uma pele muito sensível. Então normalmente o pessoal reclama muito, quem tem rosácea, de que tudo que aplica acaba doendo, acaba ficando irritada, coça, né? E para uma pessoa que tem rosácea, sabe que aquela vermelhidão, eu tenho uma amiga minha também que vive comigo, e que quando a gente toma vinho, eu brinco que eu media o grau do vinho na pele dela, e hoje já não mede mais, ela já tá bem melhor aplicando o produto, né? Então, ele tem um efeito muito bom. Ele é um Botox, sim, ele é um Botox sem agulha, aplicado, deve ser, mas para quem quiser usar no rosto, ele tem esse efeito para rosácea. Ele tem outro efeito que é maravilhoso, Carmen, que testamos também. E daí, você sabe que a gente gosta de testar e explicar depois o que acontece. Não, quando vem pra cá já foi muito testado. Hiperidrose. Sabe aquela mão que vive suando? Sim. Quem usa e aplica na mão. Mas o Botox também é usado pra isso, exatamente. Não é? E a gente fez o teste pra ver se esse também funcionava. Então, demos pra vocês, assim, muitos motivos pra adquirir isso aqui. E não é caro, né, Carmen? Não, é um tratamento que vale a pena. Deus, né? A matéria pura você encontra em Carlos Barbosa, que tem a loja onde fica a Karen. E aqui em Porto Alegre, na Cristóvão Colombo, quase esquina com a doutora Timóteo. Tu e o Pedro agora estão pertinhos, né? Bem pertinhos, quase vizinhos. Quem quiser pode passar num e no outro, bem tranquilo. É isso aí, gente. Matéria pura, você é atendido só por farmacêuticos. Semana que vem eles voltam
passar mais seus conhecimentos para vocês. Eu estou no intervalo de gravação e claro que nos intervalos de gravação a gente retoca a maquiagem. Daí eu lembrei de mostrar para vocês esses gloss da Matéria Pura. Esse aqui, ó, é o incolor e esse aqui é um tom mais pêssego, que é o que eu estou usando hoje, ó. O bom desse gloss é que, além da luzinha de LED, do espelho que ele tem, que é bom pra gente retocar à noite, não é? Ele tem componentes com ácido hialurônico que ajudam na maciez, na hidratação do lábio. Ele dá lábios, assim, com um aspecto com volumezinho, não é? Eles são perfeitos e, principalmente, eles não ficam aquela coisa melecada. Então, assim, ó, gente, tem outras cores também. Eu que gosto de uma boca um pouquinho mais neutra, mas tem os coloridos, que são maravilhosos.